Espiritismo sem mistério. Oi, gente linda! Mais uma terça-feira desse programa lindo, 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 que é o Espiritismo Sem Mistério. Nesse momento, a gente segue aí há mais de um ano nessa programação online. Eu estava aqui hoje num momento meio nostálgico, lembrando as nossas terças-feiras, né? Pelos bastidores da TV do Maior, cabe trazer que as terças-feiras eram um dia muito meu e da minha mãe, nossa querida apresentadora irmã Eliana. A gente saía cedo para Guarulhos, a gente mora no interior de São Paulo, e aí a gente fazia comprinhas na rua, né, da Vila Galvão, e a gente comia ali naquele lugar delicioso do doce de coco, em que a gente comia nossa crepioca, tomava o nosso suquinho verde. E o quanto esses momentos, né, que hoje não são possíveis fisicamente, eu agradeço muito a FEAL por torná-los ainda possíveis online. Então, para a gente que está em casa, se firmar nessa alegria de permanecermos juntos, nem que seja pelo Zoom, pelos vídeos, pelo canal. Para você que está em casa, que pode acessar e mandar para a gente através do Facebook, por exemplo. Você vai lá no facebook.com/tvmundomaior e deixa seu comentário, se torna um compartilhador, se torna um super fã, apoia, né, esse caminho tão lindo que a TV divulga através das redes sociais. Você pode acessar o site do TV Mundo Maior e olhar os últimos 5, 6 anos da programação da TV Mundo Maior, que é o tvmundomaior.com.br. Lembrando que na TV Mundo Maior, você tem, desde o capítulo 1 do Estudo do Evangelho Segundo o Espiritismo. Olha que coisa linda, né? A irmã Eliana teve aqui ao lado dela apresentadores muito especiais, como a Juliana, o Júlio Sena, e hoje eu, que somos pessoas que a gente está aí complementando algo que a irmã está compartilhando com você que está em casa, que é como estudar o Evangelho Segundo o Espiritismo. Então, no programa Espiritismo Sem Mistério, para esse mistério que é essa obra codificada por Kardec com tanta força, chegar à nossa casa com mais carinho, esse é um dos caminhos. E você pode acessar também pelo WhatsApp 0-11-99643-3827. 99643-3827. Irmã, hoje a gente vai continuar estudando o capítulo 15 do Evangelho Segundo o Espiritismo, fora da igreja e da verdade, não a salvação, que é o item 8. Quando a gente fala igreja, é em que sentido? O que a gente está falando, né? Porque o espírito tem a casa espírita. Então, o que seria a igreja? Como seria nós estávamos falando da igreja? Queria muito ouvir a sua palavra sobre isso. Obrigada, Ana Ariel. Boa tarde, Aninha, querida. É verdade. Nossas viagens para, né, nos minutinhos, né? Sua vida tão intensa, a minha também. E era um momento que a gente convivia, né, quinzenalmente. Era possível conviver na amenidade, como a gente chama, no descanso, né? Escolher umas coisinhas para casa, aquelas coisas delícias mesmo, de mãe e filha, né? Muito gostoso. Te agradeço a TV por tudo, né? Por estar aqui, por falar de Jesus e por poder vivê-lo, né, nas minúcias do cotidiano humano, nas coisas mais singelas, né? Jesus foi filho de carpinteiro, né, Ariel? Com certeza, fez canecos, fez pratos, né? Fez cálices, né, com o pai dele, José, na oficina, né? Então, os séculos vieram e a nossa oficina hoje são as lojas. Então, vamos lá. Estamos muito felizes, a FEAL, né, a nossa querida Fundação André Luiz e o Espírito André Luiz, que tanto modifica a nossa vida, que tanto traz inovações, que tanto contribui para a gente compreender a doutrina espírita, né? Ele faz uma decodificação da codificação, né? É uma coisa linda. Nós amamos mesmo, somos super fã do Espírito André Luiz e de todo esse sistema, esses seres a quem agradecemos, né? Que fundaram essa casa, que criaram. Nossa, uma coisa muito linda, todos vocês. Gratidão à Regina Prata, gratidão a toda essa equipe do que a Ana chama de backstage, né, Aninha? Né? E vamos hoje ao capítulo 15. As pessoas que estão em casa, né, irmã? As pessoas que estão em casa, elas não têm ideia da equipe, né? Do quanto as pessoas precisam por trás dessa programação, né? Então, quando a gente vê
pessoas ao vivo, a gente não tem ideia de quem está na produção, de quem está na edição, de quem está na divulgação, de quem produz o programa, né? Que no caso, nesse nosso programa, é a nossa querida Rê. Todo mundo que fica por trás cobrindo as folgas dela, ou seja, ninguém pode fechar, né? Tem que estar todo mundo disponível, todo mundo ao vivo. E quantas pessoas, né, por trás dessa obra. Então, a gente tem aí uma grande gratidão, né? A gente é a pontinha desse iceberg, que é feito de muitas mãos, de muitas vozes, de muitos corações, que possibilitam a gente divulgar a doutrina espírita, principalmente nesse ano de pandemia, nesse momento histórico, né? O Brasil, desde março do ano passado, com a questão da quarentena, do isolamento social, a gente está no pior mês, né, da história que a pandemia já viveu, desde o início dela para o nosso país. E muitos entes queridos, a gente tem perdido apresentadores, locutores da nossa própria família espiritual, que são aqueles que escolheram conosco divulgar a doutrina. Então, quando a irmã trouxe o tema, eu fiquei pensando muito dele, né? Que essa igreja, que é o nosso templo, né, que a gente carrega junto, ele precisa estar edificado. E para edificar essa igreja, a gente precisa estar em comunhão com ela. Eu sempre falo no consultório para meus pacientes, nos meus grupos de terapia, que a gente alimenta, né, o nosso corpo através da comida, a gente alimenta o nosso relacionamento através dos afetos, mas às vezes falta a gente alimentar a nossa espiritualidade. E a FEAL como um todo, com a Rádio Panova, com a TV Mundo Maior, ela está proporcionando para a gente esse alimento. Verdade. Então, que mesmo para quem não está assistindo ao vivo, eu queria muito agradecer a comunidade offline do YouTube, que depois assiste, divulga pelo WhatsApp, todos vocês que se inscrevem no canal da TV Mundo Maior pelo YouTube, a gente continua chegando no lar de vocês, nesse momento tão importante, tão histórico. Eu estava aqui mais cedo conversando com a minha filha, ela pensando, daqui a alguns anos, nos livros de história do colégio, assim como teve a peste negra, a febre amarela, vamos falar da Covid, mãe, já que pensou lindo, nisso? Catarina. E a gente vai ter feito parte da história. E é isso, né? Então, como eu quero ter feito parte dessa história? E aí chega esse convite, né? Que seja parte da história divulgando a doutrina espírita, que seja parte da história compartilhando programas como esse que estudam o Evangelho, que seja parte da história construindo algo novo. Eu sei que muitas casas espíritas não tiveram recursos de se manter aberta. A nossa casa, apesar de ser uma casa muito pobrezinha, a irmã Eliana, com um grupo de doadores, conseguiu viabilizar que o nosso culto de evangelho no lar da casa espírita permaneça ao vivo. Eu mesma, que faço parte do grupo de risco, estou assistindo online, fazendo parte da minha casa espírita todas as semanas, graças a essa possibilidade. Então, para você que está em casa, toda sexta-feira, às 16h45, nesse novo horário de pandemia, em função do recolhimento, que é às 20 horas, depois às 20 horas, voltando para a fase amarela, a irmã Eliana, no canal do YouTube da irmã Eliana, ela tem o culto de evangelho no lar ao vivo, onde apenas menos de 5 pessoas, todo o mesmo núcleo familiar, se reúnem e viabilizam que a gente que está em casa tem um pedacinho da igreja dentro do nosso lar. Então, quando a senhora trouxe esse tema, eu fiquei pensando o quanto parte da igreja tem chego à nossa casa graças ao online, graças às lives, graças a esses veículos de comunicação tão importantes. Gratidão, irmã. Ah, imagina, uma abertura muito linda. É isso aí. O que é a igreja, né? Você perguntou, né? Então, vamos aí nos alinhando com o item 8 de hoje, fazendo uma breve revisão, Ana, porque é muito lindo esse texto. Esse texto é a alma do Evangelho. Aqui nós temos o que é preciso para ser salvo. Né? O primeiro título, né, que Kardec, instruído pelos Espíritos, traz para nós, né? Que a gente achou 10 itens dentro da parábola do samaritano, e estudamos isso nos outros programas, né? Juntinhas aí, e com as pessoas perguntando, e a gente respondendo, e fomos caminhando com todo mundo, né? Estudamos a moral de Jesus no item 3, no resumo da moral de Jesus, né? Que são as virtudes contrárias ao egoísmo e orgulho, né? Que é a caridade e a humildade, é pensar no outro. Hoje, sociologicamente, se chama de empatia, né?
E sabe, tem outros nomes sociais, mas desde a antiguidade ele é esse sentimento de estar com o outro, no outro, de amar o outro. Está lá no Decálogo Divino, e tantos séculos, né, para a gente compreender o Decálogo Divino, né? Aí tem aquela bem-aventurança maravilhosa que nós passamos para ela no último 3, dos humildes de coração, né? Os que são puros, mansos e pacíficos, né? E como é difícil ser manso e pacífico, conversamos e aprofundamos esse tema. Como é difícil ser misericordioso com os inimigos, entre aspas, né? Com os oponentes do nosso caminho, né? A nossa misericórdia está negociada, né? Por alguns princípios muito sérios, e a gente rouba da misericórdia a sua essência, né? Então, fomos caminhando, aí chegamos numa coisa muito importante, que foi o maior mandamento, quando ele cai na boca dos saduceus, né? Dos fariseus, e eles perguntam, né, para Jesus, né? Mestre, qual o grande mandamento da lei? Amareis ao Senhor teu Deus de todo o vosso coração, e, né? E um segundo grande mandamento, que é o próximo, como a si mesmo. Toda lei, os profetas estão contidos nesses dois mundos. Aí conversamos sobre isso, caridade e humildade de novo, que é o oposto do orgulho e do egoísmo, né? Eu não posso dizer que amo a Deus se eu não pratico a caridade. É uma coisa muito séria. Esse capítulo é um divisor de águas na nossa vida. Quando nós estudamos esse capítulo, nós estamos dando um divisor de água na nossa vida, na vida, sabe, na nossa mudança e tudo mais. Então, esses itens. Aí fizemos mais profundamente a necessidade, da caridade segundo São Paulo, né? Se eu não tiver, lembra, se eu não tiver amor, que é o amor pelo próximo, ele explica aqui, Paulo, nada adianta eu saber a língua dos anjos, nada adianta eu saber os mistérios, nada adianta eu dar toda a minha fortuna em caridade, nem ir ao martírio, me deixar pegar fogo. Ele vai enumerando todas os formalismos da caridade, e vai na essência da caridade, que se eu não tiver amor, você, né? Seria como um sino que só ecoa quando bate, né? Não tem movimento próprio. Na verdade, é movido por outro. Então, tudo isso ele vem caminhando, e aí chegamos no item 8, muito importante, Ana, que você perguntou, né? Por que fora da igreja? O que é igreja? Igreja é eclésia, né? A gente sabe. E são as reuniões dos homens em torno de alguns ideais aqui do cristianismo. E ele propugna, então, que os seus dogmas, né, particulares, aí começou a divisão humana sobre o que disse Jesus, sobre como interpretá-lo, sobre como vivê-lo. Começou então a grande cisão. E se você não está na igreja, você não tem salvação. E se você não está dentro da verdade que a igreja fala, você não tem salvação. O Cristo foi crucificado, nós estamos aí saindo da paixão, né? Da Semana Santa, tivemos aí a ressurreição do Cristo, mas foi a igreja que o crucificou, porque ele estava, segundo os doutos da lei, fora da igreja. Então ele foi condenado, ele foi anulado, né? Cancelado, vamos dizer assim, né? No seu afã, né? Quando tem dogmas particulares que eu preciso. As curas que Jesus fez mais profundas, e que Jesus pediu para ele buscar, e inclusive do cego de nascença, ele fala, vá até, né, a sinagoga e mostra. O pai e a mãe, com medo dos doutos da sinagoga, e por não poder mais ir à sinagoga, até negam a cura, inclusive, os pais dele, do jovem. E ele vai buscar, ele manda buscar, porque ele quer dar uma prova aos sacerdotes, né? Mas ele curou no sábado, o proibido curar no sábado, olha, é um dogma particular. Então, por isso, ele tem parte com o demônio, ele não é de Deus, ele não é um espírito puro, um espírito. Veja, então, o formalismo vai tomando conta, né? Os vendilhões expulsos do templo, aquilo foi uma coisa forte para os judeus que viviam, né? Das viúvas, dos pobres, das coletas, não era? Era obrigações, não é a doação espontânea para a caridade, para ajudar o outro.
né, para manter aquela vida dentro da sinagoga, né, que é todo um dogma que a gente até desconhece, não desconheço particularmente, né? Então, esse capítulo é para nos trazer para um outro lugar. Eu até escolhi aqui um texto da nossa preleção, muito lindo, pequenininho, quando os livrinhos eram pequenininhos, a Ciana ali, lembra? Os livrinhos pequenininhos do Giuseppe, né? Ah, Então, ele eram diz... lindas, irmã, que saudade, né? Pequenininho. A gente fica É... aí nessa vida tão online e havia tanto cuidado presencial, né? No pequeno. É, cada Que delícia, coisinha dessa. que saudade. Ele diz aqui, a espiritualidade, né, que é uma comunicação de Celina, na Boa Nova, 1159, deixa eu ver se tem a data aqui, em 14 de fevereiro de 2000. É, não, foi recente, o pessoal reeditou só ela. Foi quando só ela falou. E ela diz assim, que não há lugar no mundo melhor que este lugar onde nós estamos, que é onde nascemos, onde vivemos, onde Deus nos colocou. Afinal de contas, né? O que que a gente vive aqui na Terra? 70 anos, 80 anos de vida? Perante a eternidade, ela diz, né, do que já foi, do que virá, é um hiato tão pequeno, existencial. Vai, anda para aqui, ali, mas as raízes precisam permanecer se queremos dar frutos. Se queremos o verdor da criação, se queremos realmente sermos verdadeiros profetas e não falsos, que falamos algo e fazemos o avesso, sentimos em uma direção e andamos em outra, sem nem perceber, como um cego que tomasse o caminho oposto ao caminho da sua evolução. Isso é o dogma particular, isso é a fé em dogmas particulares que faz com que eu escolha, né? Barrabás em vez de Jesus, não é verdade? O que faz com que eu aceite que Jesus estava errado em curar o meu filho cego? Pensa nos pais, os pais acharam errado por medo do poder judaico daquela época, né? Então, vêm os espíritos através de Allan Kardec e dizem o quê? Fora da caridade não há salvação. Se apoia sobre um princípio universal e abre a todos os filhos de Deus o acesso à felicidade suprema, né? O dogma fora da igreja não há salvação, porque esse é um dogma, Nuriel, e vocês que estão conosco hoje, que a igreja traz dentro dela. Aqui está a salvação. Você chegou, né? Não é você chegou em Deus, você chegou na igreja, você está salvo. Esquecendo que lá dentro você pode ser tão violento quanto, né, qualquer outra pessoa. Quantas histórias populares nós temos de pastores com a Bíblia na mão, que pregam, de dirigentes espíritas e espíritas que violam os direitos humanos, né? Dentro da violência doméstica. Quantas coisas não acontecem? Quantas pessoas descrentes, porque o pai era presbítero lá na igreja católica, e em casa tinha um poder abusivo sobre a família, até sobre a exploração abusiva das filhas. Então, entendam, e essa máxima, então Kardec está aqui, e os bons espíritos estão trazendo para nós um novo discernimento, um novo marco, que foi o que o Cristo deixou. Que é isto, o reino de Deus está realmente em vós. E praticar a caridade é onde está a igreja. A igreja não é só o prédio onde eu me reúno, não é só o espaço físico onde eu estou, ela é o espaço, vamos dizer, das emoções com relação a Deus. Hoje eu recebi um testemunho de uma senhorinha, bem senhorinha, acho que uns 80 e poucos anos, foi me mandado pela nossa querida Maria Lúcia. Ela chorando, porque ela tinha pedido para ver Jesus, e ela começa a chorar, porque ela disse que viu, que ela disse que ela chorava e dizia: Jesus, eu estou tão sozinha. Aí que de repente uma coisa aconteceu, e era Jesus, ela falou. E ela começa a descrever o que ela não conseguia descrever. Um pouco antes agora de vir para o programa, eu vim com essa imagem dessa senhorinha em pranto. Porque ele disse, e ele veio, e ele fica com a gente, não é assim que ele vai embora, passa e vai embora. Ele ficou um tempão me abraçando, eu até achei estranho, sabe assim? Eu não acreditei que ele estava ali comigo aquele tempo todo, aquela coisa. E ele não fala, mas fala, ele olha, mas. E aí foi descrevendo aquele indescritível momento que a gente imagina que seja, né? Eurípides Barçanufo, ele viu Jesus, esteve com Jesus, né? E só chorou. Nós assistimos Chico Xavier, a Ana estava junto, inclusive, eu acho que nessa viagem, né?
E ele viu Maria, né? Todo mundo achou que ele estava vendo Maria junto de Deus, né? A mãezinha dele. Mas não era. E ele chorou assim alto dentro do centro espírita, mas alto. Quase meia hora chorando, não é? Não foi brincadeira, mas quase uma hora, não sei quanto tempo, mas foi um silêncio, porque a gente sabia que ele estava vendo algo que ninguém de nós podia conseguia ver. E ele só repetiu o nome dela, repetiu o nome dela. Aí eu vi essa velhinha, essa senhorinha falando hoje que Jesus a abraçou, fiquei pensando, essa pessoa experimentou o abraço de Jesus. Nós tivemos aqui uma vez uma pessoa que passou muito, que tem uma clínica, inclusive, de recuperação de presidiárias, mulheres usuárias, né? A Natilde, né, Ana? E ela viu, dentro da penitenciária, ela viu Jesus no leito de morte dela. Que ela foi, né? A prisão dela foi uma história muito triste, ela não tinha nada a ver com nada disto. Era com o namorado, mas ela estava junto no momento, então caiu, foi presa e ela enlouqueceu quase de dor. Mas ela viu Jesus e daí levantou na cela dela, ela formou a igreja. Olha aí, olha onde está a igreja, na dor, na recuperação, na salvação. Então não é a igreja, né? É a dor humana, sentida, vivida. E quando você recebe o sagrado batismo, né, que a gente chama que é o batismo do Espírito Santo, né, que Paulo também, né, em Atos ali coloca bem claro, né, o batismo do Espírito Santo, que são os puros espíritos que se comunicam conosco através de nós, trazendo mensagens, trazendo, né, nós falaríamos em línguas, nós teríamos aí, tem toda aquela, os dons que são descritos, né? Aquela coisa linda, né? Aí Celina diz, assim a humanidade caminha muitas vezes, povos inteiros, raças, períodos históricos avassaladores, em que a humanidade se mastiga a si mesmo, em uma punição, autopunição, que só os erros e os séculos trarão redenção. Cuidado, alma querida e boa. Cuidado para que ninguém se veja assim perdido, buscando a sua felicidade além, deixando-a em verdade aqui onde Deus o colocou. Ah, os mundos são todos iguais, os povos também, as culturas, as diferenças são apenas manifestações da mesma ideia. Cada período histórico tem uma luz, uma inteligência que a governa, uma condução que está ali guiando aquela população para aquele fim. E aí ela vem. Dos lugares onde nascemos, são os lugares aos quais devemos. Então, o nosso progresso, o nosso crescimento. Eu estou falando isso porque Jesus, ele andou por toda a Galiléia, mas ele voltava ao ponto, né? Que foi onde ele nasceu, toda aquela parte ali que era considerada tão minúscula, né? Tão, né? Desconhecida, né? Que foi aonde a pequena Nazaré, que nem tinha no mapa, né? Não é Jerusalém, a pequena Nazaré. Então, esse item 8, eles vêm para nos trazer essa discussão profunda, né, do que é o dogma e o cuidado com o dogma, para não substituirmos o amor, a dedicação, a alegria de servir, né, pelo cumprimento formal de algo. Precisa estar dentro da nossa essência, né? Aqui vamos parar um minutinho para a gente ver os nomes, né? Já é 4h25. Nossa, o tempo passa muito rápido. Não foi mandado aqui, você mandou aqui para mim os nominhos. Você vai ler, Aninha, os nominhos hoje? Posso ler, irmã? Achei que a senhora já ia ficar aqui treinando. É, manda aí. É, lemos juntas. Se lê alguns, eu leio outros. Vou Tem a aprendendo Bárbara para ele. Machado, está aqui com a gente, dizendo boa tarde, hoje conseguindo estar no, ao vivo com vocês. Gratidão. Olha. Álvaro Azevedo, também, boa tarde, do Rio de Janeiro. Rosângela Santos, boa tarde a todos, muita paz. É, eu, Eudes Veras, abraços fraternos. Daniel Rosa, boa tarde, salvação segundo Jesus. Se baseia na caridade pela igualdade diante de Deus e da liberdade de consciência, porque qualquer forma de adorar a Deus, e não há animosidade no obstáculo da religião, diferente que seja motivo ao desamor, abraço da irmã Eliane e Ana de Goiânia. É, Maria Esterna Naveira Maceiras, boa tarde, minhas queridas, sem a caridade, sem o amor uns aos outros, ou seja, se não houver fraternidade, jamais cada um de nós poderemos ser felizes. Vendo os nossos irmãos sofrerem.
Abraços carinhosos, Maria Esther de São Paulo, que também está sempre com a gente. Matilde Alves, dando boa tarde, gratidão. A super fã Elaine Stronder, que está sempre com a gente também. Boa tarde, meninas. Uma ótima terça-feira a todos. Fora da igreja, seria uma exclusão. Você só será salvo ou salva se você pertencer à igreja? Ela trouxe essa indagação. Yara Agostinho, podemos interpretar que caridade significa felicidade ou que salvação significa felicidade? Então, também tem aí essa segunda pergunta. A primeira da Elaine e a segunda da Yara. A Judite Paiva Afonso está dando oi de Bocaina, São Paulo, dizendo que adora Bocaina, tudo aqui. nossa. A Ana Paula Almeida dando boa tarde, Luzia Aguirre dando boa tarde, Cleusa Milan, boa tarde, gratidão. E devagarinho as pessoas estão chegando, irmã. Vou ver também aqui se no Esmeve alguém mandou um WhatsApp para a gente. É, aqui não mandaram, aqui no meu, fiquei olhando para ver. Ah, então Mas tá. olha, deixa eu acrescentar uma coisa, então, que hoje nós vamos fechar isto, né? Para a semana que vem, a única mensagem, Aninha, que nós temos nesse capítulo é de Paulo. É de São Paulo, escolhido pelos Espíritos, né? Que vai ser a semana que vem, que é muito linda. Mas aqui o item 8 é sobre fora da igreja não há salvação, por isso a gente fez a pergunta, e fora da verdade não há salvação, porque a igreja pretende ter a verdade. Então elas se ajuntam aqui, né? Então, diz Kardec, dizem os Espíritos, fora da verdade não há salvação é equivalente a fora da igreja, como a gente acabou de ver, não há salvação. Ela é exclusivista, ou seja, ela exclui quem está fora disto. E o marco ideal para marcarmos, vamos dizer, quem é o verdadeiro cristão, responde Jesus no início, é o homem da Samaria, que não era nem levita, não era nem sacerdote, que não era nem mestre, não era ninguém, era um homem da Samaria, que era mal visto, inclusive, né, pelo acréscimo de culturas que a Samaria assumiu. Por causa das invasões que ela teve durante o percurso da sua existência. Eram judeus, mas com acréscimos de outras realidades, né? Então, há só um culto que não crê, pois não há um só culto que não crê ter o privilégio da verdade. Qual é o homem que pode se vangloriar de possuir a verdade? Sendo que o ciclo do conhecimento aumenta sem cessar e diariamente as ideias evoluem, né? Os filósofos falam isso, né? A verdade ela é histórica, ela é também social, ela depende das conquistas e os avanços técnicos, né? Científicos. Elas são limitadas por uma história. Eu, Ana Ariel, todos vocês que estão conosco, somos caldo cultural. Existe uma cultura que nos formou e nós estamos presos a essa cultura. Não é? Tanto é que a gente olha e essa cultura dentro do cristianismo e do espiritismo nos prepara para conviver de uma forma respeitosa, né? Kardec, quando elenca lá, né, a religião espírita, vamos dizer, se houvesse, né, a religião em si, ela respeita o primeiro momento, todas as formas de adorar a Deus, como disse Daniel, né? Então, a verdade absoluta não é privilégio, senão dos espíritos de ordem muito superior. E a humanidade não pode ter essa pretensão, pois ela não é dado a ela tudo saber. Ela não pode aspirar, senão, a uma verdade relativa e proporcional a seu adiantamento. Que bonito. Se Deus tivesse feito da posse da verdade absoluta, a condição expressa da felicidade futura, qual é a pergunta, Aninha, da Elaine Stronder? Sobre felicidade e verdade? É porque o meu aqui não tá. Ah, não tá? Desculpa, Não. irmã. Eu abro de novo, só um minutinho. Ela disse o É. seguinte: boa tarde, meninas. Uma ótima terça-feira. Fora da igreja seria uma exclusão. Você só será salvo ou salvo se pertencer à igreja. E depois, quem que falou da felicidade? Teve outra pessoa logo depois dela, então. Daí não Ou é. eu Então, que. ela não está perguntando da Elaine, só está Eu perguntando achei da que era Yara Elaine. Agostini. Ah, A Yara. Yara Agostini disse o seguinte: podemos interpretar que caridade significa felicidade ou que salvação significa felicidade? Então, aqui, Yara, se você for lendo o item 9, você vai ver que
A verdade absoluta, ele diz, né? A condição expressa da felicidade futura, isto seria um decreto de proscrição, seríamos proscritos, né? A gente não daria dentro dessa verdade relativa, porque estamos fazendo da verdade relativa uma verdade absoluta e excluindo as pessoas. Então não é possível ser feliz com a exclusão, porque nós somos um só, tudo está em tudo, nós somos uma história, nós somos um coletivo, né? Nós somos um enxame, né? As abelhas no, nesse jardim maravilhoso, colhendo pólen, sobrevivendo, fabricando doce mel, estamos juntos, né? Enquanto que a caridade, agora ele vai fazer então, onde está a felicidade que é proporcional, ou a felicidade que a gente tantos almeja, né? Aí ele diz que isso só seria possível na caridade. O Espiritismo, em concordância com o Evangelho, ao admitir que se pode ser salvo, qualquer que seja a crença, então, se você é católico, se você é apostólico, se você é judeu, assim, de tal segmento, se você, né, tem o hinduísmo, se você é tibetano, se você é budista, taoísta, não importa, né? Cada um pode ser salvo conquanto que a lei de Deus seja observada. E qual é a lei de Deus que está escrita em nossa consciência? A lei de amor, né? Nós não dizemos fora do Espiritismo não há salvação. Mas a igreja diz, as religiões geralmente falam, venha, você será salvo. Podem ver as propagandas de pastores, presbíteros, de dirigentes de várias religiões dizem, aqui você encontrará a salvação. O que acontece? Uma desilusão grande, porque a salvação está dentro de nós, e do contato interno, pessoal, de cada um de nós com Deus, através do Cristo, do conhecimento com Ele, dele, da relação contínua, humana, que a gente tem com Ele. Então, o Espiritismo não diz fora do Espiritismo não há salvação. Ele diz fora da caridade não há salvação. E nem fora da verdade, porque o Espiritismo compreende a verdade como com os limites de uma época, de um tempo. Olha o século XIX, olha o século XX. O século XXI não será igual ao século XX. Às vezes você pode passar 200 anos, né? Eu estava vendo um YouTube antigo de nosso querido Chico Xavier, e ele conta das cruzadas, né? Que levaram quase 200 anos, né? Ele faz uma contabilidade ali, e nossa, imagine uma guerra, um povo que vive em guerra por quase 2 séculos. São os cruzadistas, né? Essa é a igreja, levando a sua verdade para lá, para o povo do Oriente, lá em Jerusalém, saindo daqui. Ele estava comentando sobre isso, nosso querido Chico, né? E como não pretende ainda ensinar toda a verdade, também diz fora. Né? Também não diz fora da verdade não há salvação. Né? Então, também nós, da doutrina espírita, aqui nós temos a máxima maravilhosa, que é um divisor de águas maravilhoso. Nós não dizemos que fora da doutrina espírita não há salvação. Né? Senão, a gente também vai ficar com os dogmas particulares, como diz aqui no início, né? Com a fé nos dogmas particulares. E vamos excluir pessoas que não estão no Espiritismo, vamos cometer dos mesmos e velhos, né? Vamos invadir as Jerusaléns, né? De outros povos, de outros costumes, né? Então, o Espiritismo não diz que fora da verdade não há salvação, porque ele compreende a verdade como relativa. E o respeito é uma caridade. Você respeitar a forma de pensar, de existir de um ser, né? A cultura que ele nasce, o meio que ele foi criado, os limites que ele tem. A máxima fora da igreja, fora da verdade, não há salvação, ela divide a humanidade, em vez de unir, ele diz aqui, e perpetua o antagonismo. Então, nós temos as guerras religiosas, como o Chico aponta lá nas Cruzadas. No Oriente, são guerras religiosas, atrás dos interesses econômicos, fomentados por grandes interesses econômicos, mas são religiosos. Aquele grande filme analisado, né, sobre a guerra no Oriente, né? Ele fala isso, nasce por causa da negligência. A gente não olha isso aqui, que vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo. De repente, o povo está matando a si mesmo, uns aos outros, né? Coisas bem fortes, porque leva essas diferenças ao extremo, enquanto que as diferenças são para eu conviver com ela. Eu não arranco uma floração nova do meu jardim porque ela não, porque ela não é igual a rosa ou a margarida, ou,
né? É conviver com a grande multiplicidade da vida, a grandeza da vida, né? Então, é essa a nossa mensagem de hoje. Já estamos chegando quase aí pertinho do nosso final, da nossa, né? Mais alguém que perguntou alguma coisa? Semana que vem, eu acho que o pessoal vai passar para mim, né, Aninha? Nós vamos combinar isso aí. Vou Acho que aprender a. devagarinho, né? Todo mundo vai, como é que eu digo? Aos pouquinhos as pessoas vão também. Acho que o mais legal do que as pessoas passarem, irmã, é a senhora aprender a manusear, porque a senhora ter like, é uma delícia de Ai, uma curtir. delícia. Vamos Já ver se respondo depois. ali, né? Ai, vamos sim. E assim, e vou Vou falar fazer um contigo, zoom, eu tô Ana. Você me acostumada, né? ensina. A irmã Eliana mexe com pagemaker, com tantas outras coisas, né? Não vai ser isso que vai É ser verdade. impeditivo. Ó, Design. a Neide Roncarati, de Vargem Grande do Sul, está com a gente. Quem mais está aqui dando boa tarde? O Eurípides Begido, dando boa tarde, de Sete Lagoas, Minas Gerais. A Sete Alcina Lagoas. Gerloff, dando boa tarde, dizendo que ama a gente, a programação. Acho que Ai, a por gente enquanto ama é isso, vocês irmão. também. Como é que é o nome dela? Germana Galvão, Alcina Gerloff. Germana Galvão. Nome antigo, não? Galvão e Germana. Quem mais? E é só, né? Então, preparem semana que vem, aqui no nosso, nos nossos questionários, tem uma questão que é assim: o princípio da igualdade diante de Deus, a partir da máxima, fora da caridade, não há salvação. Então, vamos entender que dentro do princípio da caridade, fora da caridade, não há salvação, tem o princípio de igualdade. Porque eu também preciso do perdão alheio, da caridade e abnegação do meu pai, da minha mãe, dos meus irmãos, do meu filho, da minha filha. Sabe, a caridade é tão grande, é tão rica, ela é o amor nas suas infinitas faces, né? Externado. Não é um amor só dito, da boca para fora, é o amor em ação, como pede Paulo, né? Ele fala isso, né? Aí a questão se dá disso, meditar e aprender o ponto de reunião entre os dogmas. Fora da igreja, não há salvação, e fora da verdade, não há salvação. Nossa, é lindo, irmã, quando a senhora cita Paulo, né, dizendo como aquele que quer um amor em ação. É. É lindo pensar dessa forma, né? O que seria esse amor em ação? Muito lindo, de verdade. Irmã, chegou aqui mais uma pessoinha e trouxe a seguinte reflexão. Boa tarde, ótima palestra, ótima aula. Sou de Nova Parnamirim, Natal, Rio Grande do Norte. Nossa, Natal, Rio Grande do Norte. Nossa, longe, longe. Legal, né? Obrigada. Como é que é o nome dela? Maria José Viana. Maria José. Mazé, né? Mazé. Maria José, nome lindo, né? Quem trouxe Jesus para nós, né? 2 minutinhos para a prece, tá, irmã? Já, né? Só para a senhora Nossa fechar o Senhora. raciocínio. É. Então é isso. Os três dogmas, então. Fora da caridade, não há salvação. Fora da igreja, não há salvação. Fora da verdade, não há salvação. Tenta meditar sobre esses três pontos. Tenta ler de novo esse item 8 e 9. Volta para o item 7, porque ali está a resposta, esse amor em ação, como que a necessidade da caridade, segundo São Paulo, aquele texto lindo, aí tem que eu falo a língua dos homens e até a língua dos anjos, se não tiver amor ou caridade, sou apenas um metal que tine, né? Um sino, né, que retine. Mesmo que eu tivesse perfeita ciência, toda a fé possível, capaz até de transportar montanhas, olha como ele é radical. Né? Então não são só os fenômenos que devem nos admirar, né? Que devem nos atrair, ou que devem nos fazer admitir o caminho. Não fique preso a manifestações fenomênicas, porque, como dizem os grandes iniciados, né? O mal pode tanto quanto o bem, porque o mal é apenas o bem em um lugar equivocado.
Mas Deus deu a ambos a mesma origem, as mesmas capacidades, as escolhas foram diferentes, né? Então, veja que lindo. Mesmo que eu tivesse distribuído todos os meus bens para alimentar os pobres. Então, veja que Paulo dá um voo assim, tão alto, né? Alto, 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 para que a gente saia, entendeu? Do chão e nos elevemos com ele aos altos altiplanos, né? Aos altiplanos divinos, né? A Teresa Dávila, nas suas escritos, né? No Castelo da Alma, ela fala isso: Deus não precisa de nossas obras, porque aqui Paulo está enumerando as obras que eu posso fazer, dizendo que eu sou alguém especial, diferente. Não, Paulo, Teresa fala, Deus precisa do nosso amor, porque há muitas obras que não têm amor, né? Médios excelentes que podem fazer isto ou aquilo, mas que na vida pessoal, muitas vezes, está muito longe dos fenômenos, porque entre fenomenologia e ética tem uma distância, às vezes até as suas capacidades são para convertê-lo, para levá-lo a uma melhora íntima. Né? E às vezes ele joga fora aquela oportunidade, não observa aquela oportunidade maravilhosa de conviver, ter um tutelar. Pensa, dentro da doutrina espírita, você tem um tutelar que pode tocar, te encontrar, te ajudar, te fazer decidir as coisas. Como é que a gente pode Oi, adiar irmã. esse encontro? Pensando nesse Pode encontro falar. com o Estelar, já passou 1 minuto da prece, a senhora tem mais 3 minutos e meio para a prece final, Então vamos lá. e senão a gente perde aí o nosso momento de oração com a senhora. Então Beijinho, vamos gratidão. lá. Ai, obrigada, filha. Obrigada. Só você mesmo. Mas Deus é bom, Emendando tem aí que. nesse tutelar, vamos chamar o nosso tutelar e ir para oração. Vamos, vamos, vamos. Porque ele está aí batendo na sua porta, você não está vendo, mãe. Não Faltam está três vendo, minutos, irmã. tá? Beijo. 3 minutos? Tá bom. Isso. Erguemos os nossos pensamentos, ó Deus. Fora da caridade não há salvação. Ah, Senhor, liberta o meu coração, o coração de cada um que está presente aqui conosco, que se reúne a nós nesse instante, da libertação dos dogmas particulares, dos interesses pessoais, e ajuda-nos a alcançar esse voo magistral que o grande apóstolo Paulo nos deixou como missão, como caminho. Para que nós nos libertemos de nossos equívocos, de nossos sofrimentos, possamos viver as felicidades pequeninas, as felicidades relativas, mas tão importantes em nossas vidas. Sabemos, em meio às coisas, às ventanias mais destrutivas, sabemos inspirar esse perfume do Espírito, esse perfume incontestável da presença divina em todos os momentos de nosso sofrimento. E sentir que não estamos sós, e sentir que estamos anelados, reunidos como um feixe de flores, amarradinho nas mãos de Deus. Nas mãos de Jesus, nas mãos dos puros espíritos. Não somos folhas, pétalas espalhadas aos ventos e nas ventanias. Estamos seguros, balançando, sim, ao sopro angustiado das incertezas, mas seguros na mão de Deus. Ó Deus, ó Pai, essa tarde linda, benigna, amorosa, amantíssima. Que nós possamos alçar as estrelas que brilham na noite escura. Ai, não fosse a noite, não veríamos as estrelas. Quão importante nessa grande noite de nossa alma imaginá-las brilhando em nossos corações. As estrelas das nossas esperanças e da fé que nos faz mover caminhos novos. Despedimos-nos nessa prece, Senhor. Acreditando profundamente na tua presença em nós. Esta noite visita-nos em nossos sonhos, carrega-nos para as estalagens, as grandes vias celestes, e nos faz acordar na manhã seguinte tão cheios de vida, alegria, propósitos e soluções. Amém.
Termina aqui, Espiritismo Sem Mistério.